Quirimuré, Paraguaçu. Era assim que nossos antepassados tupinambás chamavam, respectivamente, o local onde hoje está a cidade do Salvador e a região que as primeiras luzes do século XVI receberia a denominação de Baía de Todos os Santos. Hoje, à entrada do século XXI, aí está a nossa Bahia, com a sua capital, Salvador, o seu recôncavo baiano, seus rios marinhos e seu rosário de ilhas irregulares. É o mar interior da Bahia, com a sua gente mestiça, filha da energia dessa terra, das misturas genéticas e da vida feita sob a luz tropical atlântica. Foram os índios que criaram a nossa primeira cultura marinha. Faziam suas jangadas e canoas e as conduziam com destreza por mares e rios. Em seguida, vieram as caravelas lusitanas e, dentro delas, outro povo de antiga intimidade com o mar. Mais tarde, chegaram os africanos, que logo se adaptaram aos tratos marítimos, tanto que fizeram de Iemanjá a deusa do mar da Bahia. Em 1550, surge nosso primeiro estaleiro em Salvador, mais ou menos em frente às pedras, onde se ergueria o Forte do Mar, hoje Forte de São Marcelo. Mas suas atividades se restringiam ao atendimento técnico aos navios que ali faziam a escala. Até que em 1651, o rei de Portugal ordenou que a cada ano um galeão fosse construído no estaleiro da cidade da Bahia. Com a vinda da corte portuguesa para o Brasil, Dom João VI abre na Bahia nossos portos às nações amigas. Começam aí novos tempos entre o mar e nossa terra. Hoje, o estado da Bahia se recria, imprime um ritmo acelerado ao desenvolvimento com sustentabilidade e inclusão social. Cria um novo porto. Ilhéus e região passam a abrigar um complexo logístico de porte e é nele que chega uma ferrovia que cruza o estado e nos interliga ao centro-oeste brasileiro. É a Bahia que se redesenha. Seu complexo petroquímico e industrial de Camaçari se expandindo, sua indústria de transformação de petróleo em Madre de Deus e Candeias se aperfeiçoando, sua mineração despontando como uma nova matriz econômica e sua Baía de Todos os Santos. Uma das maiores baías em águas profundas do planeta, primeira do país e centro geográfico da costa brasileira, que agora se reencontra com seu destino de desenvolvimento. É nessa mesma Quirimuré de tempos outrora que está nascendo o grande projeto para impulsionar ainda mais a indústria naval do Brasil na Bahia. No momento em que o país busca inclusão social, esse projeto conta com toda a determinação dos governos estadual e federal e com o apoio da Petrobras, para juntos criar as condições necessárias e oportunidades ao capital privado que promoverá o desenvolvimento de toda uma região e de um setor tão importante e estruturante como a indústria naval. Nesse espaço, atores importantes do cenário nacional já se incorporaram ao projeto. Aqui se instalarão, vizinho ao de São Roque, um estaleiro da Odebrecht e outro da CETAL OAS, ambos com seus parceiros tecnológicos. Vale ressaltar que o projeto de engenharia prima pelo cuidado ambiental, pois buscou locais onde é possível interiorizar a produção, oferecendo excelentes condições de instalação a novas empresas com mínimo impacto ambiental ao rio. E além da infraestrutura de logística ser favorável, com acesso rodoviário e náutico próximo à capital, toda a região ganhará com os investimentos. Afinal, serão construídos centros de treinamento, vila para moradia e serviços e todos os outros recursos necessários para o seu pleno funcionamento. E para a população como um todo, hospitais, escolas, centros culturais, bibliotecas, praças e áreas de lazer. A Baía de Todos os Santos, não por acaso berço do segmento naval no Brasil, dá agora mais um salto em direção ao futuro.
Afinal, o sonho do desenvolvimento hoje é uma realidade para toda a região do Recôncavo Baiano. Pois os filhos da terra terão mais que apenas novas oportunidades de trabalho. Terão um futuro melhor e mais promissor. Bahia, terra de todos nós.